taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree, bitch, you ain't seen anything. I pop off with the new rock, electronic, blow the sonic roof up. I'm too honest when I take a few shots. They're too toxic, need to take the new song. And you cannot save me. Bom dia, meu amigo, bom dia, minha amiga. Sou Marcelo Queiroz, estou indo para o apiário fazer uma divisão top. Se você prestar atenção nesse processo, você vai zerar, nunca mais você vai ter caixas vazias. Eu vou ensinar você a escolher o quadro certo, fazer prevenção para essa divisão não dar errado. E mesmo que você não tenha tanto estudo, não sabe o que é um ovo, uma realeira, uma princesa, uma rainha, vou explicar tudo isso nessa divisão. Estou indo para o apiário, onde quero fazer esse processo. Claro que eu já deixei o material necessário lá, porque vou precisar de algumas coisas, principalmente nesse primeiro momento que eu vou fazer, no caso, o tratamento do ácaro antes de iniciar a divisão. Mesmo sendo uma divisão com um quadro, é interessante fazer o controle do ácaro, porque você garante que um dos motivos que pode fazer com que a divisão não dê certo já seja eliminada. No caso, se você não quer fazer o controle do ácaro, no caso, a forma como eu faço é natural, pelo menos da forma que eu vou mostrar aqui, e de liberação lenta por mais de 24 horas, você pode fazer sem o controle do ácaro. Aqui atrás, né, a entrada para um apiário aqui já perto. Porque o importante são os processos. E depois disso, você vai precisar de algumas lâminas de cera, um enxame forte. E no caso, se você quiser marcar a rainha no final do processo, corretivo, à base de água e corante. Porque quem marca sabe que esse ano é o ano que a cor que você tem que marcar é amarela. Também não é um processo obrigatório, mas no meu caso que faço muito manejo, acaba sendo interessante. Até mesmo para evitar que eu mate essa abelha rainha nos manejos e também para saber se é uma rainha nova ou não. Então, vestir a roupa, entrar no apiário e iniciamos aqui essa divisão. Essa é a colmeia que eu vou estar dividindo com apenas um quadro. E aqui, antes de eu fazer essa divisão, vamos fazer um tratamento contra o ácaro para ver se nós temos aqui um resultado espetacular. E aqui, no caso, vou estar utilizando a tangerina, já está cortada, e aqui, ó, um pouco do suco colocamos sobre as abelhas. Esse bagaço vou deixar aqui porque eu vou utilizar ele deixando dentro. Essa é uma colmeia que já está bastante forte, mas eu ainda posso esperar um pouco mais antes de dividir ela. A tangerina, ela não tem tanto ácido cítrico, mas feito da forma que eu vou mostrar aqui para vocês e utilizando bastante suco dela, aqui vai ter uma ação até por mais de 48 horas. Então aqui, ó, eu já posso começar a espalhar. A tangerina. Tem uma aqui ainda por ser aberta. Bora abrir. Eu gosto de usar a tangerina, assim como o limão e a laranja. Claro que a preferência é sempre pelo limão, porque tem maior concentração de ácido. No caso da tangerina, porque essa cascazinha é bem molinha e elas praticamente eliminam tudo. Aqui o suco sobre as abelhas. E aqui eu vou ter uma ação
por um longo período. Aqui é sempre bom abrir ela da forma como eu abri aqui, ó, pra modo de não ficar impedindo a tampa. Poderia até ter cortado um pouco menor, mas desse jeito aqui também dá certo. Então essa vai ser a divisão com apenas um quadro. E antes de dar essa turbinada aqui nelas, para fazer aqui uma limpeza, principalmente em alguns resquícios de ácaro, e vocês vão ver como o resultado é top. Agora já posso fechar a colmeia. E aqui, agora é esperar. Agora vou para a primeira parte da divisão, a parte mais importante que você precisa saber o que está fazendo. Abri logo aqui a caixa que está com cera. Olha só, como é interessante, no caso o uso da tangerina, né? Elas roem bastante, já até propolizou. Aqui eu posso coletar para fazer remédio também. E é o que eu vou fazer aqui, né? Aqui você coloca de molho e bebe a água para garganta, problemas estomacais, é excelente. E puxar aqui um quadro para ver a puxada da cera. Só gente, como tá maravilhoso. Tá outro quadro aqui para ver. De preferência, eu vou escolher um quadro com cera nova, que tem alimento também, que tem ovo. Cera nova, alimento, ovo. Não tem pólen, mas elas vão conseguir na natureza. Então pode ser esse quadro aqui. Aqui eu vou colocar a lâmina de cera aqui. Isso aqui eu vou coletar. E aqui o enxame. Eu já posso fechar ele. Tirar ele daqui.
pra cá vem o enxame filho. E isso se chama inversão de caixas. Aqui o quadro que eu escolhi. Agora eu vou colocar ele aqui um pouco na lateral. Vou colocar duas lâminas de cera, uma de cada lado. Poderia só ser uma lâmina também, poderia ser um pedaço de papelão, um pedacinho de madeira, até mesmo um alimentador interno para fazer essa proteção. E aqui agora, o que é que vai acontecer a partir de agora? Toda abelha que está no mato, essas que estão aqui voando, elas vão dar continuidade aqui no processo, no caso, com a puxada de realeiras. O ideal é trabalhar com anotrizes, mas abelhas adultas, elas regridem função. E é isso que vai acontecer aqui. Elas vão passar a fazer todas as atividades que as abelhas mais jovens iriam fazer. E uma delas é puxar as realeiras, alimentar o geleia real. Em até 24 horas elas vão iniciar aqui esse processo assim que elas perceberem que não tem mais abelha rainha. Essa etapa aqui está concluída. Próxima etapa também é muito importante, onde vou abrir a colmeia, revisar e deixar só duas realeiras. Essa é a colmeia que vou estar revisando com você. Divisãozinha feita aqui com apenas um quadro. É o tipo de divisão que eu gosto de fazer ela antes de algum transporte. No entanto, você pode fazer ela em qualquer situação, inclusive durante a safra, para não prejudicar tanto o enxame que você quer produzir com ele. Hoje está com 7 dias, está no limite da revisão que você faz, que geralmente vai ter realeiras abertas. Pode ser que nem tenha, pode ser que a maioria esteja fechada. Geralmente vai ter ali algumas, muito poucas, aberta, mas fechada. Até porque tem algumas até abertas com 7 dias. Mas 8, 9 dias, elas estão muito frágeis. Não é muito interessante. Olha só, né, gente? Chamezinho. Mesmo fazendo com um quadro, alimento na natureza, se você fizer essa divisão no período de florada, dificilmente vai dar errado. Aqui, ó, a cera, que tinha dado mais como proteção. O chamezinho costuma ser bem agressivo quando está o processo de divisão. Olha só, né? Ó, começaram até a puxar a lâmina de cera que eu dei para proteção. Isso aqui é o quadro. Vamos ver se tem realeira. Mas antes, dá uma olhadinha aqui nessa cera. Olha só, iniciando a puxada também. Bem puxada, aliás. Vou colocar aqui do lado. E essa aqui, ó, sem nada, né? Vou adiantar aqui um pouco o serviço, porque parece que vai vir chuva.
Então aqui eu não posso estar demorando. Então aqui, vou puxar aqui o quadro para ver, né? Olha só, uma aberta, ó. Conforme tinha suspeitado, né? Tá aberta. Uma fechada aqui no canto, ó. Outra aqui fechada. E outra aqui aberta. Tem seis realeiras. Essa aqui também está aberta ainda. Então o que é que eu vou fazer aqui, ó? Eu vou destruir essa aqui, ó, que está fechada. Essa aqui aberta. Olha só, gente, isso aqui, ó, é larva de traça, tá? Elas são muito oportunistas. Como o enxame está em processo, está sem rainha, elas aproveitam, né? Essa aqui também, ó. Vou destruir. Rapaz, mas tem... É porque o enxame tá populoso. Olha só a quantidade de larva de traça. Vou ter que reduzir mais ainda o alvado aqui, porque não tem condições. Cera nova e o enxame desse jeito. Então aqui, ó, tá ficando duas realeiras. Uma aberta e uma fechada. Vou matar aqui essas larvas de traça porque não tem condições, né? Por sinal, essa realeira aqui tá muito bonita. Mas eu gosto de deixar duas. Porque vai que uma falha, né? Então aqui eu já posso fechar o enxame. O enxame tá bem defensivo. Lava ali no chão, olha. No fundo da colmeia. Matar todas. E assim, ó, quando vem chuva, o enxame costuma ficar bem agressivo. Então vamos fechar aqui rapidamente, esperar essa chuva passar. Mas essa revisão foi concluída. Eu sempre faço com 5, com 6 ou com 7 dias. Aqui com 7 dias o resultado tá ótimo. Agora é fechar a colmeia. Estou de volta na colmeia que tinha feito a divisão
a partir de um quadro apenas. Só que aqui foi uma divisão especial, uma divisão top, uma divisão de um resultado extraordinário, principalmente nas fases iniciais da puxada de realeira, porque foi feito aqui um artifício para eliminar logo um problema que às vezes pode atrapalhar a divisão, que no caso foi o controle do ácaro. Utilizei produtos naturais, produtos de liberação lenta por mais de 24 horas, até mesmo 48 horas. Iniciei o processo de divisão uma semana depois do tratamento. E aí, com algo em torno de 7 dias, que também foi feito outra revisão, só que foi a revisão que foi feita com o objetivo puro e simples de selecionar realeiras. É a etapa que eu posso fazer desdobramento, optar por divisão sucessiva. Aqui elas estão iniciando a pegar a cera, top demais, mas ainda tem cera aqui, ó, para elas puxarem. Olha só, crescendo, né, puxando cera. Talvez até tenha ovo nesse quadro, vou ver aqui. Tem sim ovo. Se tem ovo, tem rainha fazendo postura. Vou até olhar se ela não tá por aqui. Mas de todo modo, você sempre tem que deixar apenas duas realeiras. Se você fizer com 5 dias, elimina as fechadas, deixa duas abertas. Claro, né? Se você não for fazer nenhum tipo de aproveitamento. Olha só, até mesmo, ó, crias fechadas, não é? Muito bom continuar aqui passando, porque se eu encontrar a abelha rainha, eu vou marcar, tá? Até o momento não vi ela. Eu também falei bastante aqui, não custa nada repassar, das fases. Você precisa saber das fases quando você está fazendo uma divisão, principalmente se você quer entender todo o processo. Tem divisões que você pode ignorar, o apicultor consciente, é bom que ele saiba. E até o momento não vi ela. Porque assim, a partir do momento que você inicia uma divisão, você tem que fazer a seguinte conta. Porque ela pode nascer de 26 a 33 dias, ou melhor, está fazendo uma postura de foco. E aí você tem que fazer a seguinte conta. 3 dias de ovo, 5 dias de lava, 7 dias de pré-pupa e pupa. E aí ela nasce com 16, 15 dias. Só que aqui, essa fase de ovo, você não tem controle com ela. Você pode até descartar na sua divisão. Tá aqui ocupado. Ó, havia ela aqui na lateral. Tirar a luva e tentar pegar ela. Ó, peguei a abelha rainha, ó. Tem que ter muito cuidado, tá? Na hora de pegar ela, pra não machucar. Agora eu vou botar aqui, ó, no marcador, tá? Com muito cuidado. A abelha rainha está presa aqui dentro. Tem que ter cuidado que a abelha africanizada às vezes consegue se soltar. Tá aqui, né, virado. Um pouco de fumaça. Mas tá top. E assim, existe uma classificação de cores também, que o apicultor é bom saber. Esse ano, como é um ano ímpar, a cor é amarela. Agora, eu vou marcar ela aqui. Sim, antes de eu marcar ela, é só continuar aqui, né? A explicação do períodos, das fases de desenvolvimento depois que você inicia o processo. A fase de ovo você não tem controle, porque elas vão puxar da larva de um dia. Então vai nascer aí com 13, 12 dias. É por isso que você, quando vai aproveitar, no máximo 10, 11 dias, porque senão elas vão estar nascendo. Uma vez ela nascendo, ela vai se preparar para o voo nupcial, que acontece fora da colmeia. Logo, ela vai ter que amadurecer o sistema reprodutivo, vai aprender a voar, e é então que ela faz esse voo nupcial, de 12 a 9 dias. E aí ela, uma vez fazendo o voo nupcial, que é fecundada, vai demorar mais um tempinho até iniciar uma postura uniforme. Que aí vão-se mais alguns dias. 5,
6 dias. Então você pode ver que tem aí uns intervalos, né? Nesse caso aqui, ó, eu tô fazendo com 33 dias. Você pode ver aqui, quando eu puxei os quadros, já tinha até mesmo cria operculada. Então ela pode já ter iniciado bem antes, né? A postura. Tudo aconteceu precocemente, né? Nesse caso aqui. Talvez se eu tivesse feito com bem menos dias, ela já tivesse até mesmo fazendo postura. E aqui, né, eu vou prender aqui ela numa posição boa. Pronto, ó. Aqui é uma esponjazinha. Eu marco aqui, ó. Só que eu vou primeiro marcar, ó, com a cor branca. Depois eu abaixo, deixo secar um pouco. E por que marcar, né? É a mesma coisa de numa revisão um pouco mais demorada, você deixar ela presa. É importante você marcar porque facilita você encontrar ela futuramente. Mas não é uma necessidade tão forte você estar marcando. Pouco importa para muitos apicultores. Agora, tem outro detalhe, né? Você pode usar para identificar se ela é nova ou se ela é velha. Uma das principais funções também é essa. Você saber se é uma rainha velha ou uma rainha nova. Mas também encontrar ela com mais facilidade. Então aqui eu acho que já secou. Agora eu vou pintar de amarelo. No caso, eu vou usar corante de alimento, porque já secou. Esses marcadorzinhos, eles têm tipo uma espumazinha atrás. Pronto, consegui marcar. Agora sim, né? Pouco de trabalho dessa forma. Vou até ter que bolar outro jeito, tipo fazer só uma misturazinha na hora. Vou organizar aqui o enxame, vou deixar aqui e aí eu solto ela. Olha só como mexer com essas coisas de luva. É um pouco complicado, né? Um pouco mais difícil com a luva, mas dá certo também. Então muito cuidado, tá? Porque você não pode arrancar a antena, a asa. Tem que fazer o processo todo sem causar muitos danos. Sim, voltando aqui nas fases, né? Bem rapidinho para você compreender isso. 3 dias de ovo. Essa cera aqui na lateral. Soltar ela bem aqui, ó. Tá aberto praticamente. Deixar ela sair. Olha só aí, saindo, né? Eu acho melhor pintar só com corretivo quando a cor é, no caso, tipo branca. É muito bom fazer com corretivo. Pronto, rainha solta. Vou colocar um quadro aqui. Essa cera eu vou colocar desse lado. Nesse caso aqui eu vou dar mais 2 lâminas de cera. E aqui eu já posso fechar a colmeia. Então assim, essas fases de desenvolvimento você tem que ter em mente. Os 3 dias de ovo, 5 dias de larva, 7 dias de pré-pupa e pupa. E aí a princesa nasce. Depois disso, de 9 a 12 dias para o voo nupcial. Depois do voo nupcial, mais 5 a 6 dias para iniciar a postura uniforme. Logo, a abelha rainha pode demorar aí de 26 a 36 dias para estar pronta. Pronto, processo concluído. Eu espero que você tenha gostado. Dúvidas e sugestões nos comentários. Lembrando que você pode ser membro do canal. Não esquece de curtir o vídeo. Um grande abraço e até o próximo.